Voltando, o cenário político nessa sexta-feira de carnaval é o cenário pré-carnaval. Estamos eu e Vonúvio aqui conversando com você no programa de hoje. E por falar em carnaval, o Parque Municipal vai ter funcionamento, vai estar aberto para visitação durante o carnaval. Vamos acompanhar. Verde, contato com a natureza, atividade física. O Parque Municipal é a alternativa para quem prefere curtir um carnaval mais tranquilo e não vai viajar nesse feriado. O local vai permanecer aberto durante os 4 dias, inclusive as segundas, onde normalmente era fechado para manutenção. Para as pessoas que não querem, né, ir para um local mais agitado, com tanto barulho, é uma ótima proposta vir para o Parque Municipal aqui. Esse contato com a natureza, né? Céu aberto. Aqui muitas pessoas podem vir fazer, seja lá um aniversário, um piquenique em família, um encontro com os amigos. Nesse final de semana o parque vai estar aberto para atender toda a população. O Parque Municipal Maurício de Oliveira tem área para convivência, pista de caminhada e corrida, brinquedos e academia da terceira idade. Muita gente utiliza o espaço para eventos, piqueniques e reuniões em família. Para o bom funcionamento do Parque Municipal, é preciso que a população esteja atenta às regras de funcionamento desse equipamento, regras que integram o regimento do Parque Municipal Maurício de Oliveira. Não é permitido no espaço do parque alimentar os animais. Aqui é uma área de preservação ambiental. Também não é permitido trazer balões, confetes ou também trazer som. Isso atrapalha a boa convivência aqui no espaço. O Parque Municipal, ele é uma área de preservação ambiental, né? Então, aqui é o habitat natural desses animais. Muitos animais aqui, livres, né? Muitas pessoas perguntam, tem animais? Sim, tem muitos animais, né? Então, a gente tem um regimento interno aqui que é totalmente voltado para a proteção desses animais. Então, a gente sempre pede para não trazer balões, não, som também não pode, confetes, fumaças. Então, são diversas coisas assim, que pode, as pessoas visitantes, quando chegar, pode deixar algum risco para os animais, né? E outra coisa que a gente frisa bastante aqui é que não pode alimentar os animais, né? Animais silvestres são animais que não podem ter esse contato diretamente assim com o ser humano, até mesmo que a gente pode transmitir doenças para ele, eles podem transmitir doenças para a gente. Também tem toda a questão da cadeia alimentar, né? Então, sempre, assim, a regra é não alimentá-los. É importante ter essa consciência, né? Vai para o parque municipal, vai aproveitar o descanso, então deixa aí esses materiais em casa, deixa para você sujar a sua casa e não ali o parque, o meio ambiente. Olha, Vonúvio, o Ministério Público Federal traçou o perfil daqueles manifestantes vândalos do último dia 8 de janeiro em Brasília. Pois é, segundo o órgão, metade dos extremistas detidos receberam auxílio emergencial. Além disso, 60% dos extremistas são homens de 36 a 55 anos. O levantamento foi realizado pela Secretaria de Perícia, Pesquisa e Análise, vinculada ao Ministério Público Federal. O cálculo foi feito com base em uma relação de 1.149 pessoas detidas. O auxílio emergencial foi um benefício dado pelo governo do ex-presidente Jair Bolsonaro para mitigar os efeitos da crise econômica causada pela pandemia da Covid-19, doença respiratória provocada pelo novo coronavírus. Com o isolamento social, milhões de brasileiros ficaram sem trabalhar. O relatório também mostra que menos de 200 presos pelo 8 de janeiro têm filiação a algum partido, mas que há ex-candidatos indiciados. Após os atos, 1.406 pessoas foram presas em flagrante, mas já parte foi liberada mediante aplicação de medidas cautelares, como recolhimento noturno. Outros 942 vândalos tiveram a prisão em flagrante convertida em prisão preventiva. Pois é, Vonúvio, tá aí esse perfil traçado. Muita gente queria saber quem eram aquelas pessoas e vinha conversa de todos os lados. Ah, ali, aqueles são empresários, aqueles... Na verdade, não, né, Vonúvio? Pessoas que realmente tinham necessidades, inclusive,
É por isso que muitos acreditam e as investigações estão buscando a quem está por trás desses manifestos, porque existe alguém financiando ali, né? Essas pessoas, na verdade, eram as pessoas que não tinham as situações mais privilegiadas, mas que tinham contato com estas outras. Pois é, Carol, mando um abraço aqui para o Osaniel Mesquita, que está acompanhando a gente na noite desta sexta-feira. Osaniel, me parece que está em algum desses blocos que eu já falei no segundo bloco, né? Bloco de carnaval, bloco aqui do cenário político. Um abraço aí para o Osaniel Mesquita. Ele manda aqui um boa noite e deseja um bom carnaval a todos os telespectadores. Olha, a gente tem aqui o Aldo Ferreira. Seu Aldo está dizendo, ele deu uma sugestão aqui de nome de bloco, que ele diz assim, olha, a gente vai assistir aquelas escolas de samba de São Paulo e Rio de Janeiro e dorme na cadeira. Então o nome do bloco é Vamos Dormir. Gostou, Bruno, do nome do bloco? Boa, é isso mesmo, meu amigo. Não aguentou mais, vamos dormir. É, mas a pessoa dorme, viu? O negócio é interessante, mas demora demais. E a pessoa dentro de casa, bem aconchegadinha, entrando na madrugada, assistindo aquelas escolas de samba passando, a pessoa dorme mesmo. Vamos trocar, seu Aldo, da escola de samba do Rio de Janeiro pelo Carnaval de Apodi, porque a partir de amanhã, sábado, tem transmissão, 11h30 da noite. É um horáriozinho que dá um soninho, mas dá para acompanhar, dá para assistir aí a folia lá em Apodi, ver como é que tá a movimentação. Pois é, inclusive a gente já pode mostrar aí, vai ter com os preparativos aí do Carnaval de Apodi, preparativos também da cobertura da TCM. E é Carnaval em Apodi. Hoje a gente está aqui para conversar com o secretário Gilney Moraes, que vai conversar com a gente, explicar quem vai tocar no Carnaval de Apodi hoje. Já tem prévia acontecendo lá na Praça da Folia, já vai ter banda tocando, começa a partir de que horas, como é que vai ser esse encontro? Isso mesmo, hoje já vai ter Inala, Gaxinim e Danilo no trio, né, ali no encontro dos blocos, a partir das 22 horas, né, vai ser mais cedo, vai ser até as 3 horas, porque hoje é mais resumido, né, no dia de sexta é mais resumido, então vai ser mais ou menos, já é tradição, né, Inala de volta, né, e as duas bandas locais da cidade. E aqui na praça, na Arena da Folia, né, que é no palco principal com os camarotes, já está tudo pronto, bombeiros vêm quando fazer a última vistoria, como é que está essa ornamentação? Isso mesmo, aqui o projeto já foi aprovado, né, tá tudo liberado, já está tudo ok, inclusive o trio também, a partir das 23 horas até as 4 ou 5 da manhã, aqui vai ser a programação. Tá ok, Gilney, muito obrigado pela sua participação. Tá aí, você de casa que vem para o Carnaval de Apodi, vem para essa festa, é o Carnaval de todos os sons. E aqui é Halisson Nunes para o Jornalismo TCM. O negócio fica bonito aí, né? Na frente aí, de toda essa água, de onde é isso? Não? A lagoa. É a lagoa? Lagoa do Apodi. Do Apodi. Tá certo, eu já passei por aí uma vez. Há muitos anos eu estava de passagem aí, conhecendo esta área. Fui para Porto Alegre, fui para Martins, conheci Apodi, mas estou precisando, estou devendo este retorno aí, viu, ao município de Apodi. É, amanhã tem, hoje já tem carnaval, amanhã tem carnaval em Apodi. Durante o dia vai ter frevo, viu? Vai ter o desfile de bonecos gigantes lá e à noite sempre as festas aí com as grandes bandas. Depois de 2 anos sem realização por causa da pandemia da Covid-19, o Carnaval de Apodi deve ocupar toda a rede hoteleira, além de lucrar com aluguéis de casas por grupos que escolheram Apodi para a folia. A prefeitura estima um público recorde de cerca de 40 mil pessoas neste ano de 2023. Segundo a estimativa da UERN, realizada em 2016, uma média de R$5 milhões circulam em Apodi neste período. A cada R$1, R$5 retornam para a economia local. A expectativa é que atualmente este retorno seja maior. Os valores circulam por todos os segmentos econômicos, como bares, restaurantes, hotéis, pousadas, comércio de roupas, calçados, além de salões de beleza e outras atividades informais, como costureiras, manicures, maquiadoras, mototaxistas, taxistas, entre outros. Vonúvio. Movimenta toda a região, viu, Carol? Porque isso aí a gente está falando só do comércio de Apodi. Pois mas é. Outras cidades, dessas 40 mil pessoas que chegam ali para o município de Apodi, são pessoas que compram suas roupas nas suas cidades, que compram suas bebidas nas suas cidades, né? Que precisam abastecer seus veículos nas suas cidades. Então, existe também um fortalecimento da economia nos municípios do entorno da região. Pessoal, vai para lá, vai se divertir, gasta muito dinheiro, curte, aproveita, mas tem também essa questão da economia que é bastante forte. Lembrando que
A TCM vai transmitir os shows lá de Apodi. Pois é, vai ter transmissão direto de Apodi, ao vivo, nos 4 dias de folia. Você acompanha aqui na TCM. Se você tiver em casa, melhor ainda, com o seu Aldo Ferreira, que vai estar em casa, e para não dormir assistindo às escolas de samba, vai assistir os shows de Apodi. Né, seu Aldo? Já ficou combinado aqui com o Vonúvio. E tem também, se você for para a folia ou estiver em uma outra cidade, você pode dar uma olhadinha na TCM para ver o Carnaval de Apodi. A transmissão ao vivo vai ser lá em Apodi, vai ser a base do Carnaval do TCM Folia, mas a TCM também vai trazer para você informações, reportagens e boletins de carnavais diversos aqui na região. Então você vai poder acompanhar a Areia Branca, vai poder acompanhar a Sul, tem outros municípios que eu também não estou lembrando, viu, Fonu? É verdade. Mas tem muita vários. Folia e você fica ligado aqui na TCM porque você vai conseguir acompanhar. Carol, o que que tem a ver carnaval com política? Hoje eu escrevi um texto que diz o seguinte, que a gente tem o veraneio em Tibau, né, que movimenta ali os alpendres. A gente tem o São João, né, que no Rio Grande do Norte, aqui em várias cidades também, faz com que a população, né, busque estas festividades. E tem o carnaval, que movimenta todo o Rio Grande do Norte. Algumas cidades com carnavais pontuais, tradicionais, mas os políticos, eles vão justamente nestas aglomerações. O político gosta de aparecer, é o velho apertador de mão, o beijador de crianças. Lá da campanha, se repete no carnaval. A diferença é porque agora ele está com a camisa de abadá, está mais tranquilo, está mais confortável, né? Tem também aquele detalhe que faz toda a diferença na hora de se apresentar para uma liderança ou outra. Vai sim ter muita articulação neste carnaval, que é justamente quando a gente consegue medir a popularidade de muitos destes políticos que circulam por estes carnavais Rio Grande do Norte afora. Pois é, os políticos vão estar circulando nos carnavais em todo o estado e tem alguns que vão sair do estado, mas a maioria fica aqui pelos municípios, fica aqui nas articulações, ali também na Grande Natal, a Prefeitura do Natal tem um grande, realiza um grande carnaval ali também na capital, ali nas cidades do Mato Grande, fica ali no Seridó, tem carnaval em tudo quanto é canto, vai ter muito político. Vamos ficar de olho, viu, Vonu? Carol, é interessante o carnaval movimentando a política, porque agora, nessa semana, Carlos Eduardo, ex-prefeito da capital, que foi quem retomou, né, com esse tradicional carnaval lá de Natal, ele postou um vídeo dançando ao lado de foliões lá e tal. E aí, nesta semana, ontem, na verdade, na abertura do Carnaval do Natal, estava lá Álvaro Dias também dançando no pulinho. Então, é a magia do carnaval, né? Fazendo o político aparecer, se apresentar. E até político que não tem o menor perfil. Exatamente, exatamente. Perfil de dança, de multidão e de folia, porque sinceramente não tem, viu? A governadora Fátima Bezerra também tem participado de blocos. Ontem já apareceu com a blusa toda de paetê, brilhosa, dançando ali por Natal também. Deverá ficar por lá, sempre aparece por lá, às vezes visita algum carnaval do interior também. E por falar nisso, voltar ao trabalho, viu, Vonúvio? Só na quinta-feira aqui da Prefeitura de Mossoró. O ponto facultativo da Prefeitura é segunda, terça e quarta o dia inteiro. No governo do estado, é segunda, terça e quarta até as 2 da tarde. Já foi divulgado, já foi decretado, divulgado em diário oficial. Então tá aí, os pontos facultativos. O que é que se faz, Carol, quando você volta ao trabalho 2 horas da tarde de uma quarta-feira de cinza? Você fica de ressaca tomando café. Limpa o computador, né? Limpa, bom, depois da limpeza, tchau, pessoal, até amanhã. É desse jeito mesmo, né, que funciona. Mas é isto, gente. Notícias atualizadas de carnaval. Deixo aqui o meu desejo de um ótimo carnaval para você. Com muito cuidado, com muita responsabilidade. E que na próxima quarta-feira de cinzas a gente se encontre todo mundo em paz, todo mundo tranquilo aqui ao vivo na TCM, 7h25 da noite. Tenha um ótimo carnaval e até lá. Um abraço para Daniel Zumba, acompanhando aqui a gente também, tirando foto. Divirta-se!